Mais uma vez nós estamos aqui com o meu amigo Alexandre, né, Vitali, que é lá da Secretaria da Saúde em São Caetano do Sul e está fazendo um estudo para nós aqui de plantas medicinais e uso de em chás para a gente poder, né, utilizar em vez de remédios, né, da farmácia, usar os nossos remédios que a gente tem no quintal, né? Então, mais uma vez, seja bem-vindo. Boa noite, muito obrigado por o colega João. Vou estar então com continuidade quarta palestra hoje, né? E eu fiquei devendo para vocês, estou trazendo então o site, o endereço eletrônico e o PDF, onde você pode encontrar o material que realizou esse trabalho. Provando que ele tem todo o apoio científico dele, né, desse estudo. É www.anvisa.gov.br tipo 2. Componentes usados para secos, 3 gramas, em 150 ml de água. Então, ali, ó, preparado por infusão, tá? Normal. Advertências. Não utilizar em caso de tratamento com anti-inflamatórios não esteroides. A utilização pode interferir na coagulação sanguínea. Doses acima da recomendada podem provocar vômitos e diarreia. Como você já foi citado antes, quem tem problema de coagulação sanguínea são as pessoas que têm que tomar remédio para afinar o sangue. São pessoas que têm problema no coração, né, e outros tipos. Então, não é recomendado. Muita gente, às vezes, não acha que o remédio natural ele não interfere, ele não mexe com o organismo. Mas mexe sim. Porque, às vezes, uma pessoa toma um remédio que ela não pode comer um outro tipo de alimento. Por quê? Porque aquele alimento contém propriedades químicas naturais, mas que vão retardar ou fortalecer a ação daquele comprimido que a pessoa consumiu. Então, a pessoa que tem problema de coagulação não pode Não tomar. é recomendado. Tem que tomar outros alimentos expectorantes, né? Uso interno acima de 12 anos, é recomendado. Tomar 150 ml, né, que é um copo, né? Um copo grande. Do infuso, logo após o preparo, duas vezes ao dia. Lá adiante. Aí é uma foto do ar. Folha. É, folha e o fruto, ó. Flor, né? É isso, folha. Sim. Eu sempre procurei trazer fotos e pesquisar o formato da folha, a cor da flor, a altura da árvore, a altura do arbusto, a altura da muda, para poder trazer essa informação bem registrada, bem importante, porque o nome popular das plantas muda muito de um estado, Ah, de sim. uma região para outra no Brasil. Então tem que ter muito cuidado. Vamos ao outro agora, então, o maracujá. Nome científico, passiflora. Tá? Tem várias também ali, ó. Maracujá tipo 1. Certo? Componentes: folhas secas, 3 gramas, 150 ml. Mais ou menos padronizado isso. Eu não sabia que dava para tomar um chá da folha. É, a grande maioria se toma o chá das folhas. Algumas se usa a casca, pouquíssimos, um que o outro se usa a isso, acho que tudo que eu vi até agora, uma ou duas plantas. O quebra-pedra pode usar todo. O caule, a folha, a raiz. A canela se usa a casca. O que mais? Tem mais um que se usa. Caule e galho e casca, agora não lembro, você tem. Indicação com infusão também. Seu uso pode causar sonolência. Não usar em caso de tratamento com sedativos e depressores do sistema nervoso. Não utilizar cronicamente. Quer dizer aqui, ó, se a pessoa toma um remédio para combater depressão, combater ansiedade, combater mal-estar, angústia, uma coisa assim, que é ligado a um remédio que faz relaxar, e a pessoa tomar um maracujá, é uma overdose. Sim. Tem que cuidar. Ansiolítico e sedativo leve. Se quiser olhar ali, ó, o que diz ansiolítico naquele material, tem. O uso interno. O uso para indivíduos de 3 a 12 anos.
sob orientação médica, acima de 12 anos, tomar 150 ml do infuso. Então, a gente tem de 3 a 12 anos para a gente pode consultar com o meu pai. Então, a pessoa trabalha só com isso. Mas ele não deu nem a receita. De repente, o peso da criança vai contar, tem alguma coisa que tem a ver aqui, mas não ter dado a receita. Já acima de 12 anos já dá a receita, 150 ml. De 10 a 15 minutos após o preparo, 2 a 4 vezes ao dia. Que pede para amornar o chá, essa coisa fala que é amornar o chá, né? Que pede para amornar o chá. E alguns vão tomar quente, vocês perceberam. Aí vai lá. Eu pessoalmente acho a flor do maracujá uma das mais lindas. Eu acho ela mais bonita que a da orquídea. A gente acha bonita, para mim ela é mais bonita que a da orquídea. Similaridade. Não é todas as qualidades que dá essa flor, né? Tem. O maracujá tem uns três tipos que são. Três ou quatro tipos que são usados para fazer chá. Mas de maracujá parece que tem mil seis espécies, não mais. Tem o azedo, tem o doce, tem o amarelo. Tem um enorme, de grande, meio roxo, um pequenininho, tem de seis ou mais. Vamos adiante. Esse aqui é outro. Esse aqui já é o terceiro, o maracujá azedo. Azedo. Milha azedo, esse aqui é o. Olha lá o nome dele. Passiflora edulis cinza. E esse cinza tem quantos que são similares a ele? Passiflora giardena, passiflora gratíssima. Componentes, folhas também, 3 gramas, 150 ml. Infusão. Seu uso pode causar sonolência. Forte, né? Bota para dormir. Não usar em casos de tratamento com sedativos e depressores do seu corpo. Mesma coisa, né? Não utilizar prontamente. Ansiolítico. Deixa eu passar. Ansiolítico e sedativo leve. Uso interno, o uso, né? Então a mesma coisa do anterior, acima de 12 anos, tomar 150 ml do infuso, 10 a 15 minutos, né? Mesma receita, todos três, né? Então, acho que o inserto não é maior, esse é diferente. Até a flor, né? Bonita também, né? Passe fora aí, Lucy. Passiflora encarnada. Mas aí já é outro. Vamos adiante falar. Maracujá tipo 2. Componentes: partes aéreas, 3 gramas. Quantidade: 150 ml. Quando eu coloco partes aéreas secas, aí já vai um pouquinho mais longe. O que é que as partes aéreas da planta? É flor, é fruto, é folha, né? Aí vai um pouquinho mais longe. Dentro daquilo que nós estamos conversando. Aí, uma infusão, né? Seu uso pode causar sonolência. Não usar em casa tratamento com sedativo e depressor, de dessa maneira curta. Não utilizar clinicamente. É tudo mesmo coisa. Ansiolítico e sedativo leve. Né? Uso interno. Uso por indivíduos de 3 a 12 anos, sob orientação médica. Acima de 12 anos, tomar 150 ml no infuso, 10 a 15 minutos após o preparo. 2 a 4 vezes ao dia. É conforme a planta, obedecendo as características da planta. Uma só permite a folha, outra permite explorar melhor o fruto, a flor. Claro, se tu tiver a oportunidade de usar esse aí, que em vez de usar todas as partes aéreas, né? Aí de repente aquele detalhe da característica etnica da pessoa não vai fazer diferença nenhuma, né? Porque tá usando tudo, tanto a folha, quanto o fruto, quanto a flor. Né? E vai fazer o efeito esperado de qualquer jeito. Vai dar bom resultado. Então, se puder plantar e ter em casa, então pega esse aí, porque esse aí é o melhor. Olha como é que é a flor dele. Por isso que eu usei muitas fotos de flor e folha para ajudar para diferenciar, porque são muito parecidos. Agora o Guaraná. Esse é brasileiro. Natural do Brasil. Mas se achar. Também. E como é que se consegue? Tem que plantar, né? Procurar um de plantar. Vamos ver. Vamos lá. Nome: Paulínia Cupana Conte.
No, no, eu vou pular o guaraná. Componente, sementes em pó. Tu pode comprar também, pão de guaraná. Agora a receita que ela está aqui, ela manda usar o pó. Essa receita aqui manda usar o pó. E pelo que eu entendi do estudo que eu fiz, tu compra o pó de guaraná. Dispersar o pó em água, diluir, né? Advertências. Não deve ser utilizado por pessoas com ansiedade, hipertireoidismo, hipertensão, arritmias, taquicardia, paroxíticas e distúrbios gastrointestinais, gastrite e cólon irritável. Em altas doses, pode causar insônia, nervosismo e ansiedade. Não usar em caso de tratamento com drogas que contenham bases xantínicas, café, noz de cola, mate e cacau. Isso aqui eu pesquisei para achar essa palavra. Isso aqui então é café, noz de cola, mate, cacau e anti-hipertensivos. O que o guaraná é? Estimulante. Esse mexe na libido das pessoas. Estimulante mesmo. Uso interno. Acima de 12 anos, tomar de 5 a 2 gramas do pó puro ou disperso em água, uma vez ao dia. O que a gente vê, né? É só o que tem de coisa que ele pode mexer, ó. Ansiedade, hipertireoidismo, hipertensão, arritmias, taquicardia paroxística e distúrbios gastrointestinais. Gastrite e cólon irritável. É bastante coisa. Uma guaraná não é se tem da vontade de tomar ideia. É. Ele é um antidepressivo também, né? É. Mas como a gente conversou, claro, como a gente conversou, a dose, né, que é o segredo da, né, a coisa. Tá aí agora. Periolim, né? Pretinho. Né? Que linda planta, né? Bonito, né? Nome científico, Eumus Bolus Molina. Bolto do Chile. Esse aí é outro também. Mal a gente sai do maracujá, vai entrar no bolto. É outro. Eu até agora já descobri umas 6 ou 7 diferentes. De boldo? É, tipo. Eu conheço dois, aquele da folha mais peludinho e o do Chile, aquele pequenininho que dá despeiro, assim. Já descobri uns 6 ou 7. E eles até que têm aplicações diferentes. É, componentes, folhas secas de 1 a 2 gramas, solução de 150 ml. Como a gente já está aqui, só um pouquinho. Prepararam com infusão sem abafar, considerando a proporção de cada forma. Advertência: o uso é contraindicado para pessoas com cálculos biliares e obstrução dos ductos biliares, doenças hepáticas severas e distantes. Não exceder a dosagem recomendada. Bom, tem gente que vou tirar de saber falar aqui, e é mais ou menos isso: que o bom é bom, mas tem que cuidar o fígado. Então o boldo tem alguns agentes químicos na estrutura dele que dificulta esse trabalho da bilis e do fígado. Isso que se dizia, popularmente, tem que cuidar o boldo, que ele é um combate dor de cabeça, mas ele tem que cuidar o fígado. Então tá aqui, tá aqui a explicação. E é verdade, tinha fundamento, não se diz que só falta. Indicações: antidispéptico, colagogo ou colerético, utilizado para aumentar a secreção da bilis para o estômago. Os internos, acima de 12 anos, tomar 150 ml de infuso 10 a 15 minutos após o preparo, duas vezes ao dia. Tem um detalhe lá em cima importante que vocês a gente deu conta, eu li e dei conta. Sem abafar. Normalmente a gente faz o chá, bota a perfusão ali, faz 10, 15 minutos e bota uma tampinha de pires, qualquer uma coisa em cima para ficar abafadinho, né? Para dar mais gosto. Isso, sei lá, né? Para segurar mais a propriedade do chá, aqui diz assim, é uma farra. Tem uma razão para isso, né? Isso aqui deu um estudo. Então esse é o bolo do Chico. Vamos ver o outro lá. Ah, tá aqui. O bolo do Chico. Eu nos bolos Molina. Olha a forma da folha dele, olha a flor que ele produz. Ó. Olha lá, ó, tem as folhinhas dele. Pode ver, ó, a folhinha dele é bem compridinha.
Parece que ela é um pouco carudinha, né? Pelo que mostra aqui e lá, né? Tem aquelas. Parece que ela tem um pelinho, né? Parece que ela é um pouquinho. Né? Não, mas o que é rasteiro, mais lisinha. Pois é, isso aqui eu fiz uma pesquisa bem detalhada, né? Em cima do nome científico, do material que eu tinha, né? Para ver qual que era mesmo. Pesquisei vários. Digitei, voltei, voltei o nome de novo. Olhei vários aí, disse, não, aí depois que eu enxerguei vários, com este nome, com este apelido, porque o apelido não aparecia, só apareceu o nome. E o formato, eu peguei essas fotos mais claras possíveis para conseguir trazer para as pessoas. Por isso que eu sempre procuro trazer uma flor para poder ter certeza. Esse é o Google. Então, vamos lá, gente. Quebra-pedra. Filantus e Bruni. Fórmula, partes aéreas secas, né? 3 gramas. Quantidades de água 650 ml. É, aqui diz só a parte aérea seca, né? Mas o povo em geral, aí, quando pega, vai tomar um chá de quebra-pega, pega a árvore inteira. Aqui manda usar só as folhas. Ou folhas. Ou flor. Ou caule. É, mas ele não tem florzinha. O quebra-pega não tem florzinha. Esse é aquele que dá. É, é um agostinho assim, embaixo das alturas. É, mas tem que dá também na beirada da pedra. Né? É, só que aquele não. Não é o verdadeiro, né? O verdadeiro é o que dá o pezinho, né? É, esse é o recomendado, esse é o certo. Então, preparar com infusão. Não utilizar em gestantes. Concentrações acima das recomendadas. Podem causar diarreia e hipotensão arterial. Litolítico, nos casos de litíase urinária. O que é a litíase urinária? É pele no zinho. É próprio para quem tem pele no zinho. E dá resultado. E já viu muitas pessoas que eliminaram as pedras tomando chá de quebra-pedra. Não foi nem dois, muitas pessoas. Acima de 12 anos, tomar 150 ml do infuso de 10 a 15 minutos após o preparo, duas ou três vezes ao dia. Aí, ó. Estão bonitinhas essas gominhas que eu tenho. Ah, que a florzinha, olha o tamanho da florzinha dele, é quase perceptível, isso aqui seria o fruto dele. Mas no caso que é forte, ele está aqui, né? Desse tipo. Né? Yeah. Anis e erva doce. Pimpinela disso. Componentes, frutos secos, ó, você recomenda frutos, 1,5 gramas, mesmo 150 ml, né, gente? A droga vegetal deve ser amassada imediatamente antes do uso. Tem uma recomendação um pouquinho diferente, ó, porque amassada. Toda planta tem um óleo natural. Então, quando tu faz um processo nesse aqui que é de amassar, tu extrai o óleo. Tá, tu dá uma diluída. Vamos ver agora por quê. Preparar com infusão, considerando a proporção de cada na forma. Em caso de reações alérgicas, suspender o uso imediatamente. Indicações: antidispéptico e antihistamínico. Uso interno: acima de 12 anos. Tomar 150 ml de infuso 10 a 15 minutos após o preparo, 3 vezes ao dia. Bom, quando tu vai amassar ela, tu vai mexer no óleo, o que vai acontecer? Então, deve-se entender que existe alguma propriedade. O óleo da planta, né? E quando macerar, tu fizer isso aqui, tu vai provocar a fricção, vai aquecer, ó, a molécula normal. Né? As folhas, né? Os galhozinhos, os raminhos da folha, e vai expelir alguma coisa. E é aquilo o suficiente para poder fazer o chá com maior segurança. Você disse, aí tem estudo. Né? A erva doce, mas parece fungos. É. É, a erva doce é parecida com o funcho, só que a erva doce, tá, ela floresce e o funcho não. Ah, você já viu funcho florescer? Sim, né? Eu nunca vi. Eu já vi funcho florescido e funchear. E eu já vi funcho florescido e folhear bem. Você não é funcho. A minha mãe, a minha avó, ela vai falar assim, mas você não é funcho, isso aí é. É o anis. É que aqui, esse é o complicado, o anis. A pessoa vê aqui anis já lembra do anis estrelado, né? Não, aqui está falando erva doce. Tem algum lugar com apelido da erva doce também é anis. Mas na verdade, o nome correto da planta é o pimpinela anis.
Essa aqui também é bem conhecida. Plantago Major. É, tanchagem, tansagem, transchagem, né? Componentes, folhas secas, 6 a 9 gramas e 150 ml de água. Preparado por infusão, mostrando a proporção indicada na foto. Não deve ser utilizado em pacientes com hipotensão arterial, obstrução intestinal e por gestantes. Não engolir o produto após o cochicho e gargarejo. Não utilizar a casca da semente. Então, essa aqui é algo para se fazer gargarejo. E eles vão não usar a casca da semente. Anti-inflamatório e antisséptico da cavidade vocal. Ah, oral. É a boca, né? É. Mas não dá para tomar um chá? Não apareceu nada na pesquisa que eu fiz sobre as propriedades benéficas da tansagem como chá. Só apareceu isso aí. E popularmente se usa muito a tansagem para dor muscular. Né? E para chá para mim? Chá quente assim para mim? Eu não sei. Eu sei que se usa para dor muscular a tansagem para mim também. Nesse é o caso do anti-inflamatório. É, anti-inflamatório. Mas para que é uma propriedade que ele tem? Nós tomamos tansagem para a garganta. Para faz um charopada para a tosse. Não, é para a garganta. Mas aqui diz para te fazer gargarejo, não tomar. Uso externo. Né? Após a higienização, aplicar o infuso com auxílio de algodão sobre o local afetado, 3 vezes ao dia. Fazer bochechos ou gargarejo, 3 vezes ao dia. Não faz uma coisa para não. Vai sair mesmo que tinha lá. É? Então era tansagem mesmo. Lectranthus barbatus. Nossa, será um Deus. Que nome. Vou ler, vou ver se eu consigo ler. Lectranthus barbatus andros. Nome científico? É, nome científico. É, nomenclatura popular. Bulbo africano, bulbo brasileiro e bulbo nacional. Para mim é tudo o mesmo. E é tudo isso aqui. Componentes. Esse é o mais comum, que dá aquela florzinha azul assim. É? Ah, esse aí é o mais bravo, né? É mais forte. 1 a 3 gramas, eu usava 150 ml. Preparar para infusão, mostrando cortar. Não deve ser utilizado por gestantes, lactantes, crianças e crevenças, portadores de obstrução das vias biliares. Está vendo? De novo. Não usar no caso de tratamento com metronidazol ou disulfiram. São remédios químicos usados, né? Medicamentos depressores do CMC e antihipertensivos. Doses acima das recomendadas utilizadas por um período de maior dor. Que os recomendados podem causar irritação gástrica. Bom, a gente entendeu um pouquinho. Tu tem lá um caninho, tá ligado? O cano tá passando água, certo? A água sendo alargada com a velocidade, o cano tem a caidinha, tá passando a água. Aí tu vai aumentar a pressão lá do que tá passando, né? E tem uma coisa naquele cano lá, um tubinho, atravessou uma coisa que entrou lá, um pedacinho de terra, trancou lá. E tu vai aumentar a pressão lá, vai dar problema. Que é o que acontece da bilis para o fígado do fígado do estômago. Quer dizer, daqui. Se a pessoa tem algum problema de funcionamento da bilis, não pode tomar, porque senão, pelo amor de Deus. Aí a coisa fica séria. A pessoa apenas tem que estar com problema de má digestão, alguma coisa assim, para tomar. Né? Agora, se ela já fez um exame lá e o fígado tem dificuldade, ou então a vesícula está com alguma dificuldade, alguma coisa, ela não está fluindo, toma isso ali, bom, aí. Né? Tu bota a pessoa daí que está entupido quando tu vê o troço, né? Então, tá dizendo aqui, né? Tem que ter cuidado. E aí, nem tu falou, já a média já tem a pressão alta, e por aí vai. Irritação gástrica. Aí o estômago fica esperando a quantidade maior de bis, não vem. O nosso organismo é todo um sistema, né? Todo um mecanismo, ele funciona todo sincronizado. Tudo que o cérebro manda fazer, que o sistema nervoso acusa, né? Tem todo um. Quando tu acelera o motor do carro, o carro para andar mais, o motor pedindo gasolina, só tem gasolina no motor. Falha, então, né?
tudo, tá tudo encaixadinho, né? Indicações, é esse pético, né? Então, mal funciona mesmo do curso. Módulo de usar. Uso interno. Acima de 12 anos, tomar 150 ml de infuso logo após o preparo, duas, três vezes ao dia. Então, bolo africano, bolo brasileiro e bolo nacional. Tá aí. Isso. Eu olhei a florzinha, a cor da florzinha. Essa foi minha dica, bem sei lá. Esse aqui. Quando ele chegou na cor, eu falei, ah, esse aqui. Mas ficou uns 4 meses a pele da florzinha. Mas a folha é larga. É a folha larga, é bem larga, peludinha. Larga, assim, né? Aham. Ela fica larga. Uns folhão, assim, bem bonito. Mas não é o rasteiro, então. Nome científico: Polydallas cerebra. Nomenclatura popular: Polida. Forma: componentes, raízes secas, ó, esse manda subir raiz. 4,5 gramas, bastante. 150 moléculas. Preparar com infusão, considerando a proporção de cada na forma. Advertência: altas doses podem causar vômitos e diarreia. Expectorante, ó. Uso interno, acima de 12 anos, tomar 150 ml de infuso logo após o preparo duas vezes ao dia. Vamos ver aqui como é que é. Aí. Olha lá. Olha, esse aqui eu já vi uma vez, eu já vi todos no campo. Feito então, gente, vamos encerrar por hoje. Queria agradecer mais esse encontro, mas já está. Então, te agradeço muito. Eu também, muito obrigado pela presença das pessoas, né?